Que comecem os jogos. Me sinto bem nojento. Compense o poder verdadeiro de Nefária. Escama de dragão blindada. Você devia tomar mais cuidado brincando com magia. Eu tenho o poder de mata. Aventureiro! Parece que você precisa de ajuda. Não! Não! Eu vou destruir você! Dá um abração! Me dá um abração! Meu trabalho é essencial! Deixa em paz! A vingança será minha! Seja purificado pelo fogo! Isso é trapaça! Eu não vou tolerar isso! Eu tenho o poder de matar. Mandar meus lacaios para destruir você, raça negra! Leva comigo, camarada! Transforme esse dragão pomposo em cinzas! Pelo Lich Rei! Presente as terras do fogo. Tudo pronto. Entrega especial. É impossível apagar as chamas do Senhor do Fogo! Eles nunca vão saber o que os atingiu. Tudo pronto! Ah!
Espere um turno para o Akai se preparar. Mandar meus lacaios para destruir você, Asa Negra! Presente das Terras do Fogo!